Oi, gente! Vamos conversar sobre tosse seca. Aquela tosse, aquele pigarro, aquele bichinho do ran-ran, aquela irritação na sua garganta, que às vezes é uma irritação seca. O paciente vem para mim e diz assim: Dr. Marcos, eu tenho uma irritação, a sensação de que tem um bichinho, ou uma pipoca, ou um pelo arranhando a garganta. E aquele pelo passa a existir no dia a dia, te acompanha, seja pela manhã, seja à noite, é numa reunião, é numa igreja, é num culto, é no templo. Em diversos lugares começa a te incomodar. E quando você fica nervoso, estiver num elevador, uma pessoa tosse, dá aquela vontade de tossir, você prende, vem até lágrimas nos olhos. Por que isso acontece? Por que as pessoas têm essa queixa desse pigarro? Eu te digo que as causas são inúmeras. Desde emocional, refluxo gástrico, irritação do estômago, um excesso da acidez. Medicamentos. Você toma um remédio de pressão, você toma medicamentos de diversas formas que tem na sua bula como efeito colateral uma possibilidade de tosse, secura na garganta, queimor na língua. Então comece a prestar atenção. Pode ser medicamento, pode ser emocional, pode ser refluxo, mas também pode ser alergia. Uma faringite alérgica, uma irritação que acontece dentro da sua profissão, do escritório em que você trabalha, o fluxo do ar, uma janela aberta, o ventilador, o ar-condicionado. Você tem diversas maneiras ou diversos motivos que podem estar te irritando. É importante começar a observar se aquela tosse aparece no final de semana, quando você está somente em casa, aparece durante a semana, durante o período da manhã, à noite. Quais são os fatores? É após a alimentação ou é quando ficou muito tempo sem se alimentar? Então é importante observar que a tosse seca, que pode ser avaliada pelo seu clínico, pelo seu pneumologista, pelo médico alergologista ou otorrino. Em alguns casos pedimos a ajuda de outros especialistas para poder descobrir, identificar onde está a causa da sua tosse. Um exame muito importante que a gente não pode deixar de falar é a laringoscopia. A laringoscopia ou a videolaringoscopia vai mostrar como está a aparência da sua garganta, da sua faringe, laringe, cordas vocais. Dá para entender o funcionamento, dá para ver o motivo apenas indireto, diretamente, porque também existe a tosse por um processo infeccioso. Você pode começar com uma crise de garganta e o primeiro sintoma seja a tosse seca. Depois vem uma febre, depois vem uma moleza. Você pode começar com amidalite e também ser o início de uma tosse seca. Então é importante avaliar, mas a mensagem é que a tosse seca e o pigarro são muito frequentes, têm causas diversas e tem solução. Avalie direitinho com o seu profissional, com seu médico de confiança, com seu otorrinolaringologista. Espero ter contribuído sobre esse assunto tão vasto e tão frequente que é o universo do pigarro e da tosse seca. Muito obrigado.